E aí galera, beleza? Eu sou o Will do Will Verso e seja bem-vindo para mais um novo vídeo brabo aqui no canal. E dessa vez o episódio 10 do livro 4 de A Lenda de Korra. Eu já peço antes para vocês deixarem o seu like, se inscrever no canal, assinar o sininho e eu tenho um aviso importante aqui para dar para vocês. Após esse vídeo aqui do episódio 10, após essa estreia. Se você está assistindo na estreia, já corra no comentário fixado aqui, já aperta no link, porque hoje, o dia que está indo ao ar esse vídeo, a gente vai estar terminando a Lenda de Korra lá na live da Roxinha. O link está aqui na descrição. Terminou esse vídeo aqui? Estava na estreia? Já clica e vai lá na Roxinha, porque a gente vai estar assistindo os últimos três episódios de A Lenda de Korra em live, tudo ao vivo. Então não perca esse tempo. Vai lá, depois dessa estreia, já vai lá, rapidão, aperta no link para não perder os três últimos episódios. Lenda de Korra tá acabando, né, galera? Tá acabando, infelizmente. Foi uma jornada muito boa. E é isso, galera. Tamo junto. Eu espero vocês na live. E é isso. Muito obrigado e tenha um ótimo react. Espírito do pântano, as trepadeiras de Cidade República reagiram sequestrando pessoas. Korra salvou todas, mas nem tudo está bem. Varric e Polly voltaram para avisar a todos sobre a super arma de trepadeira espírito de Govira. Agora Raigo quer montar uma defesa contra o Império da Terra. Enquanto isso, Polly e Opa Willin estão em uma missão para salvar Sulfeifo e família, que estão presos por Govira. Livro 4, Equilíbrio, capítulo 10, Operação Beifo. Versão brasileira, sul de Veracruz. Mas isso do Aang, que vocês estão falando da dominação de energia do Aang, isso a Korra também demonstrou ter, né? Porque ela devolveu as dobras de todo mundo que o Amon tinha tirado, né? Ela devolveu pra Lin. Então, ela também tem. Eu acho que é uma coisa que vai ter. Os avatares todos vai ter. Só que vai ter que aprender a usar, ou sei lá. Calado, já ouvi seu blá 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 demais na vinda. Sim, senhor. A Covira destruiu todos os domos. Por que ela fez isso? Tem um batalhão de soldados apostos lá. Não tem como ver nada daqui. Exatamente, Mok. Vamos ter que olhar mais de perto. Não se incomode. Primeira aparição do Aang. A Toph! Mãe e filha. Na minha cintura na última vez em que estivemos juntas. Isso não tá acontecendo. O que foi? Quer fazer xixi pra Renzo? Não. Bom, agora talvez. A senhora é a minha heroína. O meu nome é Boren. Eu namoro a sua neta, quer dizer, quase. Talvez eu tenha estragado tudo. Mas é por isso que eu tô aqui. E a senhora é minha heroína. Ah, eu já disse isso. Eu posso te abraçar. O que há com ele? Já procurou a sua na cidade? Como soube que foi capturado? Eu moro no pântano, vigiando os alfos através das trepadeiras. Tá, tudo bem, faz sentido. Quando eu cheguei aqui, elas sumiram. Eu rodei a cidade e soube que foram levadas para um campo de prisão próximo. E onde seria isso? Tem uma fábrica e instalação de reeducação não muito longe daqui. Como ele sabe disso? É que o Bolin trabalhou pra Covira. Como você foi namorar um bobo que trabalha pra Não é pela eloquência dele, eu garanto. Por favor, me diz que essa atitude não é hereditária. Vovó, esse é o Juice. E eu pensei que o Apa era fedido. Por que escolheu essa coisa nojenta, malvendada? Não escolhemos o Visão, é ele que nos escolhe. E quando ele nos escolhe, não podemos mudar. Ah, foi. Acredite, eu chequei. As fronteiras estão seguras e os soldados estão. Bom, o que os dois gênios pensaram para combatermos a Covira? É uma roupa mecânica voadora! A Sam teve a ideia ao ver os beija-flores mariposas! Dá pra voar na vertical, voar em qualquer direção! De onde sai o raio espírito? Ela não tem o raio espírito! Estão dizendo que disse a Covira, não use essa tecnologia de jeito nenhum! Ela já está sendo usada pela Covira! Eu preciso de armas de trepadeiras espírito e preciso agora! Não!
Foi a colheita que a Culveira fez de trepadeiras do pântano que fez as trepadeiras da Cidade de República enlouquecerem e pegarem aquelas pessoas. Você deveria ser a ponte entre os dois mundos. Por que não pode colher as trepadeiras? Eu não vou fazer isso. Mas talvez, já que os espíritos amam tanto a Cidade de República, eu possa fazer com que nos ajudem a defendê-la de algum jeito. Tá bom. Olha, enquanto os gênios da arma e a ponte espiritual se preparam para a grande batalha, eu acho que nós devíamos evacuar os cidadãos comuns para que, se a Culveira atacar, eles não se machuquem. Isso, na verdade, é uma boa ideia. Príncipe Wu vai trabalhar com a polícia para coordenar a retirada das pessoas. Eu quero todo mundo agindo. Eu quero relatórios diários. Belo trabalho lá. Tô orgulhoso de você. Tá começando a agir como o tipo de rei para quem eu quero trabalhar. Obrigado. E se a Corra engolir essa coisa de homem do povo, eu ainda posso namorar com ela. Você sempre tem que estragar tudo. Qual é? Por que acha que os homens fazem alguma coisa bem? Para conquistar as garotas. De arte, toda música, toda evacuação, ai, ai. Tudo pelas mulheres. Parece aquele áudio, né? Tudo bem, pessoal. Tudo na vida é sobre o quanto você quer pegar alguém, pra não ser indelicado, né? Você trabalha pra pegar alguém. Você malha pra pegar alguém. Esse anel canalizador está rachado. Foi o que causou a reação de sobrecarga. Vamos desmontar ele todo hoje para checar exatamente tudo, por menor que seja a peça. Isso tem que estar pronto amanhã. Então, quanto tempo faz que vocês dois se viram? Faz pouco tempo. Alguns anos. Alguns anos. O tempo voa. Caraca, 20 anos! A fábrica. Você viu como que ela voltou perfeito o metal? Tof é tof, né, mano? Acho que sei onde eles estão. Estão sentindo a caverna alguns andares abaixo. Parece vazia, mas está guardada por um monte de robôs. É. Por que guardariam uma caverna com soldados? Devem estar num tipo de prisão suspensa para que não usem a dominação de terra. Tem alguém vindo, vocês cortam. Eu só esperava amanhã. Eu só quis checar para ver se está tudo certo. Parece maravilhoso. Nós tivemos uns probleminhas menores, mas devemos estar prontos para o teste amanhã. Você está trabalhando nisso integralmente, Zulia. Qual você acha que foi o problema? Essa máquina é muito complexa. Temos que reparar alguns erros. Mas você está fazendo tudo para consertar, não é? É claro, Nancy. Ela está mentindo. Sabia! Eu sabia! Eu sabia que eu confiava! Eu sabia, Azuli! Azuli não ia decepcionar, não. Eu quero que todos testemunhem essa nova arma incrível em ação. Sabia. Temos que pensar num jeito de derrotar a Kuvira enquanto temos chance. Ou pelo menos destruir o canhão. Se ela levá-lo pra cidade pública, ele pode destruir tudo. Eu não vim combater a Kuvira nem destruir um canhão. Eu vim salvar a minha família. Será necessário usar tudo que temos só para sairmos vivos daqui. A Kuvira quer que todo o pessoal dela veja o teste da arma amanhã.
Então, quer dizer que a fábrica vai estar quase vazia. Essa é a nossa melhor chance de entrar e libertar a Sul sem sermos vistos. Bem pensado, Bolin. Obrigado. Deu até dor de cabeça agora. Eu quando penso aí, ó. Eles estão bolados, né? Deixa eu te perguntar sobre a dominação de metal. A Sul tentou me ensinar, mas eu não consegui pegar o jeito. Eu tinha uma academia para treinar dominação de metal. Até medíocres como você podem aprender com a instrução certa. Tá preula, mano. Você é uma instrutora muito sensível. Olha, eu aprendi a dominar lava. Sério? É uma habilidade muito rara. Talvez você tenha algum talento. Eu não acredito que me acha talentoso. Ah, isso significa muito pra mim vindo da minha heroína. É, ela é a incentivadora. Ei, eu sou cega e não surda. Muito bom isso, velho. Quem é o pai da Lin? Era um cara chamado Kanto. Um homem ótimo, mas a coisa não deu certo entre nós. Pera, o quê? Ela é a incentivadora. Quem que é o pai da Lin? Pra perguntar. Quem é o pai da Lin? Era um cara chamado Kanto. Um homem. Kanto? Será que era aquele da HQ? Eu não lembro qual que é o nome daquele cara da HQ. Vocês lembram? Não lembro se é. Mas, enfim. Mas a coisa não deu certo entre nós. E... Então tá. É não? Superar isso? Ah, vamos esquecer o fato de que eu cresci sem pai. Não precisa ficar sensível com isso. Só uma daquelas coisas, né? Olha só, eu te perdoei por todo o seu lixo há muito tempo. E a Su e eu acertamos as coisas. Você é a única que quer se agarrar a essa bobagem dramática familiar pro resto da vida. Me perdoou de quê? Eu não conhecer meu pai é bobagem pra você? Era muito importante pra mim. E até agora você nunca discutiu isso. Depois que a Su e eu nos entendemos, eu pensei em me aproximar de você, mãe. Mas agora que estamos juntas de novo, eu me lembro por que paramos de nos falar. Você me deixa furiosa e nem sabe por quê. E quando eu digo, você não liga. O que nos resta é salvarmos a Su. Se esta é a sua decisão e você fica feliz, ótimo. Mas a Toph também é orgulhosa pra caramba, né? Estamos entrando. Os guardas estão do outro lado daquela porta. Temos que fazer silêncio. Vou tentar balançá-los de volta com meu cabo. Bolin, você vai ter que pegar eles, já que a minha mãe é cega. Prontos? Parece o Bolin. Mais velho, no caso. Esqueceram o Sokka completamente, né? Mas ele morreu, né? Mas ele é o menos explorado de todos. Porque, ó, o Zuko tá vivo, a Katara tá viva, a Toph tá vivo. O Aang morreu, mas foi explorado também. Só o... Só o Sokka realmente que não teve nada, tipo... E a Suki, né? Mas a Suki já era secundária também. Esta arma é a prova de que o Império da Terra é a nação mais forte do mundo. E acreditem, isto é apenas o início. Disparem a arma. Nossa. O que aconteceu? Provavelmente algo menor. Eu consegui localizar.
distribuidor sumiu. Eu juro que eu prendi no cara ontem. Não tem como ele ter caído. E isso pode fazer a arma inteira falhar? Isso pode fazê-la explodir. O que você sabe sobre isso? Nada. Putz, mas você também é burro, hein? Nossa, mano. Pode elogiar, não? Lealdade a mim, e eu te dei uma chance de grandeza. E é assim que você retribui? Você é um monstro. Não me arrependo de nada. Acorrentem ela na cidade alfa. Ela pode ver como a arma funciona. Bem de perto e pessoalmente. Ai, não. Nossa, mas ela deu mole demais. Por que ela ficou com aquele trem ali? Meu amor, vai dar tudo certo. Ele não vai te deixar e o Bolin vai te pegar. Não. Não, vão embora, me deixem aqui, eu vou ficar. Desculpe, mas tenho que fazer isso. A prisão, entrem lá agora. Devemos adiar o teste? Eu não vim aqui para recuar. Quando estiverem prontos, disparem. Eu quero ver aquela cidade destruída. Nossa, mas esse cara, esse bif, esse búfalo aí também, é búfalo? Vamos embora. É bem nojento mesmo, catarrento. O quê? Não, eu tenho que salvá-la. Não pode entrar lá, é suicídio, a corvida está atrás de nós. Nós já passamos muita coisa juntos, eu não posso deixá-la. Toff, a senhora disse que a Zuli mentiu sobre consertar o canhão. Ela devia estar tentando pará-lo. Pelo que sabe, ela podia estar salvando a própria pele, porque cometeu um erro. Não, Azuli não comete erros. Vão embora. Se conseguirmos, chegaremos à cidade de algum jeito. Bolin, não! Bizão, bizão, é. Búfalo não, bizão. Pode ser a nossa chance de impedir a curveira. E pegar logo aquela... Não podemos deixar que a Opal seja a mais legal. Se todos querem ser capturados de novo, o pior é com vocês. Eu termino. Cuide do senhor Batalha. E a senhora como está, mamãe? Eu já disse pra nunca me chamar assim. Que isso, velho? Espíritos, aqui é o Avatar. Por favor, me escutem. Desde que eu abri os portais, os espíritos e os humanos viveram felizes juntos em Cidade República. Era tudo o que eu podia esperar. Eu sei que vocês sentiram os efeitos da curvira cortar as trepadeiras espírito. Mas agora não é hora de vocês fugirem da cidade. É hora de me ajudarem a salvá-la de curvira, que está pervertendo o poder espiritual para usá-lo como uma arma contra outros humanos. Nós não nos envolvemos com guerras humanas. Olha que animal da hora, velho. Trabalharam com Una. Ele estava usando mal o poder de Vato durante a emergência harmônica para forçar os espíritos a lutarem contra você. É isso que você quer? Não! Mas como um avatar, eu espero que vocês me ajudem a salvar o novo mundo que todos compartilhamos. O que você quer é exatamente o que a Kuvira quer. Usar os espíritos como uma arma em uma guerra. A resposta ainda é não. Espera! Por favor, escuta! Se os espíritos e os humanos vão viver juntos, temos que trabalhar um com o outro. Eles têm um ponto.
terminar o teste. Caraca! Caraca, que as... Se eles tivessem ido embora, eles tinham morrido, né? Olha! Caraca, que da hora! Olha! Top, né? Sabia! Sozinha faz estragaço! Caraca! Caraca, sozinha arregaçou tudo! Obrigada por vir nos salvar, mãe. É, obrigada, chefe. Desculpe pelo que eu disse ontem à noite. Eu só estava, sabe? Escutem, eu não fui uma grande mãe. Mas de um jeito ou de outro, eu acabei tendo duas filhas ótimas. O bastante para arriscar o meu corpo, magricela. Vocês duas acharem um jeito de não me odiarem, talvez seja o bastante. Pelo menos para mim. Para mim também. Sabe, eu nunca tive uma família, a não ser o meu... Cibole, velho. Perceberam o quanto é especial. Ai, chega. Aproveitem a volta pra cidade com esse batedor de asas. Não vai voltar pra Cidade República com a gente, vovó? Não. Os meus dias de luta acabaram. Não digam a cobra. Minhas costas estão me matando. Foi por isso que vocês não viram a Katara mexendo com essa bobagem de guerra civil. Em algum momento, temos que deixar isso pros jovens. É verdade. Quero agradecer por voltar. O Zuko também não, né? Leve com o Bolin por ter trabalhado com a Kuvira. Ele agiu com o coração. Eu acho que o Bolin conseguiu sair da casa do cachorro urso polar. Ah, fofo. E tem maluco que chipava com aquela menina estranha lá. Sei lá qual que é o nome dela, nem lembro mais. Tá maluco? A menina doida lá do começo. A Kuvira vai atacar em duas semanas. Esca, é. A Kuvira vai acabar... Mano, falta 3 episódios pra acabar, hein. Amanhã a gente termina. Amanhã a gente termina. Certamente amanhã a gente termina. Opa, tela errada. É, galera. Avatar Lenda de Aang tá acabando, hein. Avatar Lenda de Aang tá acabando. E quem shippa o Bolin com a Esca... Amanhã não, perdão, é quarta-feira. É quarta-feira. Quem shippa o Bolin com a Esca... Psicólogo existem. Vai se tratar. É sobre isso.